Oi pessoal, tudo bem com vocês? Se você não conhece, eu sou a Kelly Sim, se inscreve aqui no meu canal que é mais um vídeo de vlog para vocês. E hoje é sexta-feira, dia de lavar roupa, dar uma ajeitadinha na casa e deixa, ó, ligou? E deixa eu mostrar para vocês o que que tá acontecendo aqui em casa. Vem comigo. Olha, gente, que alegria! Então, um bercinho eu achei lindo, tá? Então, para quem quer saber, eu comprei no site Americanas. Ele é bem grande e ele tem a regulagem para depois botar o colchão mais para baixo quando o neném crescer. Um detalhe muito importante que eu olhei é que tem rodinha e tem esse varãozinho aqui para colocar o... Como é que é o nome? Aquele negócio de pernilongo, né? Aqui é o guarda-roupa de quatro portas. Eu adorei porque ele tem bastante prateleirinhas, tá? Porque tinha alguns que eram de três portas, mas era pouca prateleira. Eu quero assim, eu prefiro com mais prateleirinha. Então, além das prateleirinhas, tem duas gavetas, né? Então, olha só, gente, que espaçoso. O guarda-roupa e a cômoda, mais quatro gavetinhas. Então, o quarto da bagunça, aos pouquinhos, tá virando o quarto do Rian. Agora eu tenho de limpar, né? Limpar esse chão. A parede, a gente tem de trocar, botar um papel parede, né, gente? Infantil, que aqui tá uma tinta preta. E aos pouquinhos, nós vamos dando jeito, né? Tem essa escrivaninha. Ali é tudo roupinha, que agora finalmente eu posso começar a lavar e guardar, né? Já vai sair bagunça dali. E a única coisa que faltou é tirar o meu guarda-roupa desse quarto. Mas aos pouquinhos tudo dá jeito. Já fiz o meu treino e antes de eu tomar meu cafezão, deixa eu mostrar para vocês isso aqui, gente, ó. Olha que lindo. É a banheira com suporte que nós fomos lá em Nova Trento, numa cidade vizinha, buscar. É, eu queria realmente essa banheira com suporte, tá? Então a gente lava o neném, né? Abaixa aqui e já pode trocar a roupinha. E essa banheira, na internet, eu olhei o preço, tava na faixa de 400, 450. Sem a tampa é R$ 200, mas eu queria com a tampa. Tava na faixa de 450 e eu consegui essa em Nova Trento, usada, mas tá novinha, gente, olha só. Usada por apenas R$ 100. E foi presente da vovó Ivonete. Amamos, tá? Cafezão de segunda-feira, três torradinha, dois ovo mexido, um pouquinho de queijo cottage, uns baguinhos de uva e um cafezinho.
Gente, deixa eu mostrar pra vocês rapidinho. Tô aqui no estúdio, ó. Eu fui aqui na loja da frente, Bela Kids, comprar um presente pra uma aluna minha que está grávida. Não vou abrir porque é presente, né, gente? E novamente, né? Não tem como a mamãe comprar um presente pro neném e deixar o Rian de lado. Deixa eu mostrar pra vocês o bodyzinho que eu comprei pra ele. De gola polo, de homenzinho, gente. Olha isso daqui. Olha, ele tem uma calça jeans que ele ganhou de Natal. E esse aqui, eu não sei se é plush que se fala, é bem quentinho, sabe? Então ele é body. Ó, ele ataca. Cinza com azul, bem homizinho. Olha que lindo, tamanho G. Presentinho que a mamãe comprou pro Rian. E já que nos meus vlogs eu mostro para vocês só o meu cafezão da manhã, deixa eu mostrar para vocês o meu lanche de segunda, que foi mamão com banana. Oi, gente! Hoje é terça-feira, acabei de vir da minha caminhada, tô até suada, ó. Suada, cansada. Mas eu quero mostrar para vocês rapidinho, porque depois da caminhada eu passei em duas lojas. Já, né, com o meu horário todo cronometrado, tudo organizado para dar certo de pegar as lojas abertas e comprar, sabe o quê? Deixa eu mostrar para vocês. Aqui, gente, ó. Então já começando no preparativo do chá, né? Fui numa loja aqui em São João, é Plasti Center o nome. Comprei TNT azul clarinho, que eu vou cortar para colocar em cima das mesas. Comprei os copos. Eu queria copo azulzinho, mas não tinha azul nesse tom. Tinha um azul muito forte, muito. Não sei, não gostei do outro tom de azul. Então eu acabei comprando o copinho transparente. Então eu comprei o copo transparente, comprei o guardanapo azul, ó, meio que combinou. Comprei pratinhos, os pratinhos tudo branquinho. E comprei o garfo e a faquinha de plástico. Olha que bonitinho, gente. Então, aos pouquinho, a gente vai organizando tudo, né? Porque não é nesse domingo, já é no outro. Tá começando a bater ansiedade. Fui na papelaria e mandei imprimir isso aqui, essa folha. Olha que lindo, gente. Fui eu que fiz no Canva, tá? E o que que eu vou fazer? Eu vou recortar, vou colocar um palitinho de dente, né, com uma fita, para mim enfiar na comida. Então aqui é o cardápio, né? Vai ter o bolo de milho, bolo de cenoura, bolo de chocolate, pão picante, enfim, tudo que vai ter de comida vai ter a plaquinha. Ai, olha que fofo! Fiz lá no Canva. E aqui nessa outra sacolinha eu comprei uma cortina, aquele tecido de cortina branca, sabe? Porque no quartinho do Rian, além de ter a porta de vidro que vai vir a cortina que eu encomendei que não chegou ainda, ó, falando nisso, eu comprei aqui, ó, aquele negócio de cortina para três varão. Porque ali no quarto tem um com dois, mas na verdade tem de ser três, porque um é o blackout, porque pega muito sol, o outro é a cortina e o outro é o xale. Então esse é para quando a cortina nova vir. Paguei 20 e pouquinho. E esse aqui eu comprei o tecido de cortina para mim fazer uma cortininha pequenininha, porque tem uma janela pequenininha ali numa outra parede. Deixa eu mostrar para vocês. Ó, então aqui é a porta de vidro, que eu vou trocar aquele negocinho para botar a cortina nova quando chegar, né? Ó. Porta de vidro, né? E aqui, gente, ó, do ladinho do guarda-roupa tem essa janela aqui, ó, que ela abre para fora. Ó, tem a cômoda, tem o guarda-roupinha. Essa janelinha, já vou até abrir ela para entrar um ventinho. Então ela é assim, ó. Sabe? Eu fui tirar a medida da janela. Ela tem 1,10 por 65. Aí eu comprei aquele tecidinho branquinho. Vou costurar aqui a bainha, né? Não sei se é a bainha que se fala. Para poder passar um fiozinho. E aqui eu não vou botar aquela coisa branca, não, aquele suporte. Vou botar dois preguinhos mesmo com uma cordinha, botar a cortininha branca, ela vai ficar toda franzidinha. E daí depois eu vou costurar uma fitinha dessa azulzinha para quando eu querer, né, juntar a cortina e fazer um lacinho, aí entra vento. E quando eu querer fechar a cortina, eu tiro esse negocinho azulzinho. Gente, então é isso. Eu já vou finalizar o vlog, tá? Que hoje é terça-feira e eu vou tentar postar ele amanhã, quarta-feira. Então tá tudo muito corrido, porque eu tenho que dar uma organizada aqui em casa, eu tenho que lavar roupa, eu tenho que organizar o almoço, tá tudo bem corrido.
E o que eu queria falar para vocês é o seguinte, que eu coloquei lá na minha comunidade, aqui do canal do YouTube, para vocês fazerem uma pergunta para mim, tá? Então, eu acho que a maioria do pessoal que assiste os vídeos não olha a comunidade. Então, vai lá, gente. A comunidade é uma outra alternativa da gente se comunicar. Então, eu coloco foto, coloco enquete, coloco perguntas. Então, vai lá. Eu deixei essa pergunta, algumas pessoas já responderam. Então, vai lá. Se você não sabe onde é que é, você está mexendo aí no celular ou no computador, tem ali vídeos, tem playlist. Do lado está escrito comunidade. Então, vai lá na comunidade, dá uma olhadinha aqui, de vez em quando eu posto alguma coisa. Então, se você tem vontade de fazer alguma pergunta sobre, sei lá, sobre o chá de bebê, sobre a minha gestação, sobre qualquer coisa, deixa lá que em breve eu vou fazer um vídeo respondendo. Tá bom, galera? Então é isso. Um beijo e uma ótima quarta para vocês. Até o próximo vídeo. Fui!